to Jesus. Tell him thank you, Lord. To tell all you have done with everything within my every soul. I say thank you, Jesus. You are faithful, you are good. You are faithful, you are good. You are faithful. A million tongues will never be enough to tell all you have done. Vamos falar. Eu quero que essa aliança, sinal de amor, fidelidade, respeito, amizade assim. Eu creio que essa aliança, de ser meu amor, ela seja meu verdadeiro amor, o meu melhor amigo. Bons, ótimos, que é um passo que ele deu na sua vida, que é o matrimônio. Desejo a ele e a sua linda esposa felicidades, cumplicidade, amizade, acima de tudo. Que façam dessa data um exemplo e que façam disso a felicidade para o resto das suas vidas. Meu pai, desejo muita felicidade para os dois e que tenham muita paciência. E desejo amor. Porque tudo, né? Tudo nessa vida resolve tudo os nossos problemas, é o amor e a paciência. No dia de hoje eu desejo a eles, o casal, o Otávio e a Wagner, vulgo Andréia, a família, tudo bom. Saibam sim respeitar um ao outro, aceitar as diferenças, que apesar do que possa acontecer, porque eles não vão ter só coisas boas, saibam se complementar, não é? Um complementa o outro e o outro complementa a outra. E saber aceitar, saber pedir desculpas, saber dizer eu falhei, saber dizer eu posso, saber dizer eu conto contigo. Tudo isso é o que eu desejo para eles e que naquilo que eles precisarem, de manhã, tarde e à noite, porque eles sabem que sim, podem gritar, não é? Aqui na China, no Dubai, onde eu estiver, eu irei sempre apoiá-los. Parabéns para eles, está bem? Can I get a witness? Come on. You have raised me. You have graced me. You have favored me. You promoted me. Can I get a witness? You delivered me.
vai passar. É, valeu acreditar, suportar e esperar. Nosso amor será pra sempre. Será só bênção nosso lar. Toda nossa casa vai servir a Deus. Nos completaremos e tudo aprenderemos. Meu amor, o nosso tempo chegou. Wagner Andréa Gomes Fernandes, receba esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Telho Pinto, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Valeu acreditar, suportar e esperar. Nosso amor será pra sempre. Será só bênção nosso lar. Toda nossa casa vai servir a Deus. Um marco histórico, que marque uma passagem que lhe permita, com segurança, com amizade, com respeito, continuar a trilhar os caminhos difíceis da vida que nós vivemos. A ela e ao seu marido, desejo muitas e muitas felicidades. Felicidade, prosperidade, que ela possa edificar este lar, o lar dela, né? E que eles sejam felizes, que Deus abençoe e fortaleça esta relação. Desejo ao casal tudo de bom, felicidades, respeito. E dizer a Andréa que gosto muito dela, gostei muito dela desde o primeiro dia. Eu acho que tivemos uma química logo no primeiro dia, porque somos do mesmo mês, os três. Eu sou do 20, ela é de 24, eu sou do 26 de maio. Talvez isso nos uniu mais ainda. Agora já dizer o casal, felicidades, tudo de bom, que venham muitos, muitos anos, a partir de hoje em diante, muitos anos de felicidade, compreensão, respeito um ao outro, diálogo principalmente um ao outro, e estamos aqui para apoiar os dois. Em qualquer eventualidade, estamos aqui para apoiar os dois. Dizer que estou muito feliz. Acima de tudo, agradecer a presença de todos que nos acompanharam para que este ato se tornasse uma realidade. Não deixando de agradecer primeiramente a Deus,
por ter nos ter dado sabedoria, discernimento para chegarmos até aqui. Todos aqueles que empenharam-se de forma direta ou indireta para que este momento fosse esta realidade, os meus agradecimentos. Agradecer à noiva, ora hoje casada, por fazer parte da minha vida, estar disposta, não é, a levarmos essa vida em conjunto. Falar assim, tipo agradecer, tudo isso, se eu falar, não é o suficiente, mas o meu coração sabe o quanto eu agradeço a participação de todos, até de vocês, porque realmente gosto muito do vosso trabalho. Agradecer a minha madrinha, a Letícia, agradecer a minha madrinha do coração, a minha prima Josete, mas realmente foi o casamento esperado, foi mesmo o casamento esperado, que eu às vezes olho, estou assim a olhar e vejo, eu disse uau, sim senhora, foi, Deus sabe em que momento faz as coisas, como orienta cada pessoa para fazer as coisas, e ele foi exclusividade no meu casamento. Para agradecer o meu padrinho de casamento, não há igual. Agradecer também o meu esposo, porque ele é uma pessoa que, por exemplo, eu posso estar assim um bocadinho agitada e não sei o quê, ele de repente, ele está sempre calmo, estás a ver? Ele está sempre, tipo, na boa, na desportiva, não é aquele que fica assim agitado. A coisa pode estar agitada, mas ele está assim sempre calmo. E eu fico assim um bocadinho irritada, mas ele sempre calmo. E aquilo também ajuda a eu ficar serena, estás a ver? Yeah, mas eu estou muito agradecida mesmo. Epa, de agora em diante, eu tenho a plena certeza que, primeiramente, Deus está mesmo no comando. Com certeza que os casais têm desavenças, têm problemas, têm chatices, tristezas. Coisas essas que eu também tenho sentido e já senti. Sei que isso não vai deixar de existir, mas eu creio num Deus Todo-Poderoso que resolve todas as coisas, e nós vamos ter mansidão, amizade, e vamos estar ali firmes, porque nós sabemos que não nos casamos para sermos qualquer um. Nós nos casamos para seguir primeiramente a Deus e seguir os nossos padrinhos de casamento que estão casados há 40 anos. E então é uma vida, não, com certeza que na vida deles também não há só alegrias. Com certeza que tem chatices. Então se eles aguentam e chegaram até aqui, nós também vamos ser firmes e vamos chegar que até a morte nos separe, em nome de Jesus. Uma mensagem para as jovens solteiras, impacientes. Uma mensagem para as jovens solteiras. Mas eu, para as jovens solteiras, primeiramente, eu começo por dizer que nós temos que ter determinação. Primeiramente, temos que ter determinação. Depois da determinação, poder pôr em ação as coisas que realmente nós queremos e afastar um bocadinho o medo. Porque os medos levam-nos a não realizarmos os nossos sonhos. Por exemplo, se tivesse medo, hoje eu não estaria a dar o passo que eu dei. Porque muitas situações, muitas coisas aconteceram, mas eu enfrentei tudo aquilo e eu estou aqui casada. Que elas realmente possam pôr o medo de lado, focarem-se naquilo que realmente querem e porem em ação. Recomendo o vosso serviço porque, digo-vos de coração, vocês têm estado a acompanhar-me desde o dia do meu pedido de noivado e eu amei o vosso serviço. Vocês, por exemplo, não são aquele fotógrafo muito pacato, aquele fotógrafo que faz as fotografias só na regra, não. Vocês são criativos, diferente, exclusividade à vossa foto, mais criatividade, porque todos os dias nós estamos a aprender. E que vocês continuem a ser as pessoas humildes, que vocês são pontuais, interessados no trabalho. Gostei muito, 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 muito de trabalhar com vocês.